Morcegado, hoje a gente vai fazer uma batalha de ovos pokémons, galera. Onde a gente vai pegar todos os iniciais do mundo pokémon e vamos chocá-los ali na sorte pra saber então qual vai ser o meu time e o time do meu adversário, que é o Morcego DC. Fala, Morcego, você tá pronto aí, cara? Como é que você tá? Fala, meu querido, tô bem. Eu gosto de ovos, hein? Você gosta, eu gosto de ovo fritinho, eu gosto do cozidinho. Qual que é o seu favorito aí, velho? O Vimeo come. Galera, coloca pra mim no comentário aí qual é o seu tipo de ovo favorito. Você gosta de ovo mexido? Você gosta de ovo cozido, frito, omelete? Coloca pra gente aí, tá? Aqueles de hotelzinho, é gostoso. Mas, DC, vamos lá, cara. Então, um lado vai ser meu e um lado vai ser seu. Atrás desses ovos ali vai ter uma plaquinha com um número que vai corresponder em um ovo aleatório e a gente só vai descobrir na hora de chocar, beleza? Beleza, velho. Posso vir? Então vai. Já pode? Você vai começar? Então fechou, manda ver. Qual que ó, é? Eu vou querer esse ovo aqui, ó. Deixa eu ver. Qual? Quatro? Beleza, então vem comigo aqui, cara. Galera, aqui, ó, tem então os ovos, tá? Então ele escolheu o slot 4. Então, 1, 2, 3, 4. É esse aqui. Vamos lá, vamos trocar com ele aqui. Ok, pode dar o Magikarp. Beleza. E deixa eu já colocar aqui o Magikarp lá no slot. Vai lá, choca esse ovo aí, vamos ver. Dá uma andadinha aqui, ela já vai chocar, ó. Deixa eu ver. Beleza, chocou, tá chocando. Chocou? E aí, vamos ver, chocando. Joga aí. Rapaz do céu. Qual que vai ser? Olha ele aqui, ó. Ah, oh, ele já começa com o Froakie, galera. Cara, galera, é batalha de básico, tá? E ele não tem evolução. A gente vai batalhar com os iniciais mesmo, viu? Não é evolução? Ah, não. Não tem evolução. Mas, ó, ele tá level 100 e tá com uns ataques muito bacana, velho. Tá, você foi aqui, né? Aquele vermelho, né? Isso. É, um lado é seu, o outro é meu. Então, se você pegou o vermelho, eu vou pegar o azul. Fechou? É, isso, tira aí que vai ficar mais fácil. Vou pegar esse aqui, galera. Vambora, aqui. Vintão, galera, vintão. Então, deixa eu ver. Ó, o 20 é esse aqui, galera. Então, vou pegar aqui e vamos lá. Vamos chocar esse aqui, vamos ver qual vai ser o Pokémon desse. Aí, vai vir um... Caterpie. Caterpie? Não, sai fora. Ih, rapaz. Ih, rapaz, olha o que veio. É água contra água, mano. Você riu de mim, ó. Meleca. Fechou aí. É o dentão, galera. Dentão da nossa série. Deixa eu colocar aqui, ó. Pera aí. O meu Glicker vai ficar aqui por enquanto. Então, beleza. Fechou. E o slot aqui já tá pronto. Vamos subir? Bora. Let's go, galera. Então, é um por andar, hein? Vai lá. Escolhe um lado seu aí e vambora. Cadê você? Escolhe um lado aí. Vambora. Tá, eu vou vir... Vou pegar o azul agora, vai. Vou pegar o azul. Azul? Ó. Fechou. Ok. O número 1. Tá, guarda esse número 1 que eu já vou pegar o meu também aqui agora, cara. Eu vou no vermelho. Vambora. 14, velho. Tá, então, galera, o número 1 é dele. E o 14 é esse aqui. Fechou. Então, ó, vem cá no PCzinho aqui. Vai. Vamos lá, vou te entregar já o seu. O número 1. Beleza. Aí. Fechou. Vamos ver, vamos chocar. Rapidão, nós dois. Anda aí, já anda. Ó. Ai, que tapão, mano. Tome. Dai. Chocou. Meu Deus, aí eu só pego isso. Meu Deus, você pegou o aquático de novo? Nossa, eu peguei o Magikarp. Ué, não faz sentido. Como assim? Brincadeira. Peguei o Stomp. Ah, bom, que susto. Cara, nossa, velho, ainda bem. Olha só, porque eu peguei esse aqui, ó. É nossa! Isso. Esse Cidão Curry tá pegando... Ele tá obeso, velho. A gente só tá pegando a primeira evolução, velho. É verdade. Estágio. Mas é só o primeiro estágio, você tá entendendo isso? Ah, é só o primeiro estágio? Achei que era... É só o Baby. Não, não, é só o Baby, tá ligado? A batalha é só Babies. Deixa eu guardar o Magikarp aqui, peraí. Tô feliz então, tô com dois Pokémon bons, hein? Então, agora o legal é que se você tivesse pegado um Pokémon aquático, eu teria ficado chateado, tá ligado? Queria pegar fraqueza. Até agora, a gente tá pegando... Água, água, fogo e fogo. Agora vai, escolhe um lado aí. Você vai pegar o Chikorita agora. Vai pegar só Deus. Jotô. Deu me livre. Vamos ver. Vem. Vá. Qual é o número? 22. Tá, 22. E eu vou no vermelho também. Então, vamos lá, galera. 22 e 24. Nossa. Vambora. 24 não tinha ido? Não, não, não. 24 é o último, né? É o último. Então, ó, 24 o meu é esse. E 23, 22 o seu é esse. Vem cá. Vai, vai. Que dá o certo é esse aí, hein? O seu tá certinho, rapaz. Olha lá. Você vai pegar o Chikorita, certeza. Não, o Chikorita não, velho. Você vai pegar, sei lá, fala o inicial ruim aí, galera. Peguei um bom antezinho, velho. Peguei um bom também, velho. Deixa eu ver. Ah, da hora, mano. Aí sim, sabe por quê? Olha o que veio.
Não, pegou de grama. Vou não, pegar fraqueza. Tem que pegar o de grama agora. Tem que pegar o de grama, é verdade, pra ficar equilibrado, né? Então, ó, três já foram, vambora. Faltou mais, estamos 50%. Bora. Vai lá, pode ir, pode ir. Pode ir aqui, vou pegar esse. Não, vai você primeiro. Então eu vou do outro lado. Azul ou vermelho, galera? Azul ou vermelho, azul ou vermelho, azul ou vermelho. Algo me diz pra ir no vermelho. Então é o 12. 12, vai tá. Lá. Eu vou... Eu não vou naqui. Você vai nesse aqui? Vou nesse aqui. Ai, seu lado, 7. 7. Tá, pra então... Pra muitos, o número da sorte. Vamos ver se é o número da sorte. 7 e 12. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esse é o seu. 8, 9, 10, 11, 12. Esse aqui é o meu. Vamos. Vamos embora. Let's go. Dá ele aí. Aí. Bora. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver o que vem. Eita, nós. Ei, já tá chocando. Opa. Chocou? Ai, porcaria! Veio um bom, veio um bom. Eu precisava que de grama e veio. Ah, mas tá bom. O meu veio água, tá bom. Podia ser foguinho. É, ele é bonzinho, né? É, o próprio é. A última evolução ele fica fada só. É, água e fada, né? Isso. Tá, vai lá. Escolhe mais bora, um. Bora. Eu vou nesse aqui, ó. Não, vou no azul, vou no azul. No azul? 10. Tá. Número 10, tá. Então, vamos fazer o seguinte, já que você foi do mesmo lado, eu vou nesse aqui, no 16. 10 e 16. Tá, então tá, 10 e 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ó, aqui é o 10, aqui é o seu. Ó, galera, esse aqui é o 10, então vou colocar aqui, que vai ser o dele. Então, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Esse aqui é o meu, o último é o seu. Vai. Bora. Bora lá, pera aí. Antes de sair correndo, pera aí, deixa eu guardar esse Magikarp aqui. Paralinho. E deixa eu guardar todos os negócios aqui que tá enchendo aqui. Bom, beleza, vai. Vamos lá. Vamos bora. Chocar. Tapinha. Ai, nossa, o tapinha chocou o ovo aqui, mano. Meu Deus, tá. Mano. Outro. Vai, qual que foi o seu? Vai. Aqui, ó. Ó, ó, dá uma olhada. Eu me lasquei. Nossa, mano. Eu me lasquei. Pode. Galera, o último. É o último, eu preciso de pelo menos mais um de fogo, cara. Ai, só mais um de fogo. Não, mais um de grama, vai, mais um de grama. Vamos. Vai, escolhe pode... você primeiro, vai. Vou escolher? Tá. Então, lado direito, lado esquerdo. Ah, o Gligar. Vai lá, Zeus, me ajuda, hein? Eu vou escolher o azul. Vamos lá. 16. Ué, 16 não tinha ido? 16? 16 já foi. Então, tá 16 aqui, caramba. Repetiram o número. Então tá bom. Então eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar o vermelho. Vamos lá. 6. Pronto, peguei o 6. Vamos lá. Eu ia do lado do Zubat do mesmo jeito, né? Pra confrontar com o Gligar, então vou pegar esse aqui, ó. 11. Da cor do Zubat. Tá. Então, 6 e 11, é isso? Isso. Fechou, galera. 6 e 11. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse aqui vai ser o seu. Já vou trocar agora, mas não corre, não. Aí, pronto. Vai. Isso. Boa. Vou pegar o meu agora. O meu... Peraí, o meu é o 6. Me não. Deu 6? É, eu te dei o 6. Devolve aí. Não, toma aqui. Quero esse aqui, não. Devolve, mulalvão. Tá, então, é o 11. Então, é o 11, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pronto, esse aqui é o seu. Vai lá. Aí, ó. Peraí, corre não. Corre não. Aí, pronto, pode correr. Esse aqui é o ovo da sorte. Tá nada, rapaz. Vai, vem foguinho. Ih. Ai, tá bom. Você viu o copo. Veio outro que eu queria aqui, mas eu queria mão de fogo. É o Buba. Se eu ver o que... Ah, não! Caramba, cara, velho. Meu time tá muito equilibrado. 2 de fogo, 2 de água e 2 de planta. Não, é isso que eu queria, mano. O meu não. O meu tá, tipo, 2 de planta, 1 de fogo e 4, velho. Quer dizer, 3 de água. Não, não, tô doido. Vamos lá. 2 de grama, 1 de fogo e 3 de água, velho. Você é doido. Nossa caramba. Senhora. Vamos à batalha? Bora. Então tá, vamos ver. Galera, os ataques deles aqui, ó, vou mostrar pra mostrar. Ó, olha os seus ataques aí também. Os ataques estão top, tá, galera? Tá tudo level 100 aqui. Ó, você vê, os ataques aqui é ataque de gente grande. Então, embora eles sejam jovinhos, tá? Vambora. Caraca, velho, não peguei nenhum.
nenhum ataque eu queria aqui, cara, pra começar, você acredita? Sério? É. É, peguei uns ataques bons aqui, mas pra começar também... Tá, já sei com qual eu vou começar. Já sabe? Aí, galera, pronto, arrumei aqui porque o Poplio aqui tava errado. Agora tá certinho aqui e arrumei dois aqui do Bulba também, que tava errado. Mas é isso. De restante, galera, tamo pronto. A gente pode começar, velho. Como é, qual que você vai começar aí, só pra eu saber? Segredo. Então bora, vai. Então vou começar. 3, 2, 1. E vai. Vai, oi. Olha, começou com grama também? É, bom, bom. Beleza. Opa. Foi legal, foi legal. Tá, então que a gente pode ir aqui, né, galera? Enfim, nós podemos ir... Deixa eu ver. Funciona? Acho que não funciona, né? Grama não funciona? Funciona, nós dois tentamos. Eu acho que não funciona, não. Também acho que não. Então fechou, vamos. Que a porradinha tá indo agressiva aqui, cara. Peraí. Ah! Os dois, perdeu. Mano! Caraca. Quem vai perder o primeiro Pokémon? Ó. É. Ó, os dois ainda quebrou bem. Ai, nossa, velho. Boa. Foi? Nossa, foi. Derrotou o Fennec, beleza. Tá, pera. Joga esse aqui então, vai. Nossa, sério, é um? Aí é meio quebrado, hein? Trocou? Ok. Ó. Ok. Scorbunny. Tá. Scorbunny é quebradinho, né? Pouquinho. Tá, vou usar esse ataque aqui. Vai sim. Ainda bem que eu usei isso. Nossa, olha que sapeca, mano. Tá bom. Aceito. Só que eu tenho que atacar primeiro. Boa. Usou Spike? Mas o Chesp ataca primeiro, galera. Ai, boa, não. Boa, levei o primeiro. Tá bom, tá bom. Não, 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 não. Você disse que você tinha quantos de tipo água mesmo? Então, tem alguns aqui. Meu Deus. O negócio tá ruim pra nós. Vai dar de novo. Tá. Eu não sei se ele toma. Nossa, ele ataca primeiro. Nossa. Boa, boa, boa. Peraí aqui, isso. Boa. Você também tem. Cara, isso, hein? Tá. Eu acho que vai ser meio chato isso aqui, hein? Ai! Vai ser bem chato. Muito chato. Não, beleza. Eu não vou aceitar. Ai, mas bateu muito. Boa. É o Spikes? Ah, é verdade. Spikes, então. Tá, é isso. Sabia. Vamos lá. Dark Pulse, né? Foi o jeito, né? Vai trocar de novo? Não tem como ficar com ele. Eu sei que o Bulbasaur ataca primeiro. Nossa, pior que o Bulbasaur bateu muito. Bateu muito. Nossa. Vai, Bulba. Segura, Bulba. O Bulba ataca primeiro, cara? Não sei, Scorbunny, né? Scorbunny é rápido, velho. Muito rápido. Ele é rápido. Aí. Trocou. Ô, louco! Caraca, mas tirou muito. Como? Tirei muito. Mas você tirou muito mesmo. Bom, então é tudo ou nada. Ataca primeiro, Quackly, por favor. Por favor. Você era um Pokémon bom, cara. Você era um Pokémon bom, mano. Ai. Ele vai. Ai, Cyndaquil, era mais rápido. Bom, bom, legal. Trocou, sabia. Não, colocou o Bulbasaur ainda. Tá. Vai, pô. Ok, ai. Vai, vai, vai. Boa, aguentou? Ai, nossa. Nossa, véi. Nossa, nossa, nossa. O cara tinha Ice, velho. Você trocou? Ok. Trocou, né? Tá, Bulbasaur tal. Agora o Chesp é meio lento, hein, cara. Muito lento. Então, acho que o Bulbasaur tá primeiro ali. Nossa, pior que o Bulbasaur atacar primeiro. Então, vamos lá. Vamos causar um daninho. Colocou mais Spike, né? Tá bom. Caramba. Sim, sai daqui. Briga, que briga, hein? Que briga feia. Briga horrorosa. Canelada aqui. Só que você tá usando ataque, você se cura. Então. Ah, sabia. Boa, boa, boa. Tá. Tá usando esse ataque aqui. Não, ele é muito lento, esqueci. Deu certo, a troca. Boa. Caraca. Ó, ele é rápido, hein? Isso. Isso. Vamos. Ai, o Froak aí não tem como ser rápido, não, mano. Vai, vai. Vamos ver. Boa. Ah, é difícil bater a velocidade desse bicho. E ainda tem o Water Shuriken. É prioridade o Water Shuriken? É. Vamos aqui, galera. Cara, o Bulbasaur tá longinho. Espero que você não tenha. Ok. Nice. Caraca, você tem mais um de grama, isso aqui eu não esperava. Vou usar esse ataque aqui. Não tira dano, velho. Caramba. É, bem pouco. Você ainda tem algum de fogo? Não.
Só tem esses dois. Sneave e qual que era o outro? O Skiz Frook, é verdade. Tá. Peraí, então... o seu é só o Bulbasaur ou não? Não. Eu tenho mais dois. Caramba, é difícil aqui o gancho. Ai, pode ter virado, segura. Ah, você tem Sitz, me enganou! Nossa, galera, agora ferrou muito. Posso estar enganado, mas esse Earthpower não é um ataque que você errar, você toma recoil? Ah, mas eu me curo, né? Então tá tudo certo. Será? Será. Ai, cara. Nossa. Vai ter que ser isso aqui, galera. Buffar o meu ataque especial aqui agora, vamos. Isso, garoto, é isso, Roller? Não. Agora vai ter que ser rápido, hein? Eu posso bater com a textura aqui, mas ele é de tipo grama. Então o único ataque é o Dark Pulse. Não, não. É isso. Caraca, mas foi boa demais a batalha, nossa, mano. Nossa, muito ansiado, velho. Então, galera, isso aqui foi então as batalhas dos Baby Pokémon, galera. Se quiser mais vídeos de ovinhos aí, coloca pra mim no comentário. Não esquece, deixa o like e visita o canal aí do Morcego DC que tá na descrição. Valeu, DC, tamo junto, velho. Valeu, tamo junto. É, oi, tá, para. Oh, vai bem na bunda assim.